É, vou funcionar agora. Ó. É nóis! Billy of Ruia, é só aventura, manobras acrobáticas sensacionais. Que lá foi só um ensaio. Saiu frouxo. Não, ela saiu patinando, saiu. Ô, oh, não quer ir não, velho. Ó, ó. Sai de baixo. Eita, com dó de estragar o frasco, não jogou a moto. Vai, Bituca, tá achando que é o quê, velho? Que é o quê? Três semanas sem andar, agora quer vir na primeira? Já caiu com uma roda. Aê, prendeu com o professor aqui, hein? Tá lá em cima, ó. Vai puxar aí. Já vai! Olha! Menina do céu! Isso é queda, hein? Queda de importada! E agora, hein? Bituca no buraco! Agora foi! Agora foi! Agora foi pro buraco! Agora foi! Aê! Essa daí, ó! Aê, aê! Bundinha para trás, bundinha para trás, dá tração e sobe. Em cima! Ah, é nóis! Deixa eu lá buscar os Ruia. É o Bituca. Manda, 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 manda. Mandou pro chão. Deixa o gordinho ver esse lançamento de moto aí, viu?